Ai, gente, tô no maior impasse aqui, sabia? A gaiolinha dos meus bichos, das minhas codorninhas, ela está se deteriorando. E eu vou precisar fazer uma reforma nela, porque os ovinhos estão caindo tudo aqui para baixo. Elas mesmas estão caindo aqui. Aqui tem um buraco, ó. Aqui tem um buraco que elas estão caindo. Agora eu vou precisar de alguém que faça esse trabalho para mim. Olha aqui, a telinha vai se deteriorando e vai abrindo buraco, que elas ficam pulando. Agora que são elas, viu? Olha lá, ó. Tem um buraco ali, ó. Elas estão agitadas por causa do celular. Ó, tem um buraco ali que elas ficam caindo para lá. Medo de que caiam no chão e que se percam. Vamos ajeitar isso daqui, porque não posso perder minhas pequenininhas. Gente, eu vou mostrar para vocês. Eu mesma consegui consertar aqui. Coloquei uma telinha sobreposta aqui, ó. Uma em cima da outra, ó. O buraco que tinha aqui já não tem mais. A gente precisa se virar nos 30, né? Todo mundo agitado, porque não pode ver um celular aqui. Aqui embaixo desse comedouro tem um buraquinho. Por isso que eu já deixei esse comedouro na estratégia aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Porque a tela não veio até aqui, ó. Ó, onde ela tá com o pezinho ali, ó. Tá vendo? Aí eu deixo esse comedouro aqui na parte de cima. Vai pra lá, criança. Vai pra lá, vai pra lá. Aí eu deixo esse comedouro aqui, que evita dos ovos caírem e delas caírem também. Mas olha, estão todas bem bonitinhas, graças a Deus. Bem bonitinhas, bem saudáveis. A postura aqui não para. Bastante ovinhos. Preciso recolher os ovinhos. Não recolhi os ovinhos ainda. Mas olha, dá trabalho. Mas é tão gratificante, gente. Tão gratificante mexer com esses bichinhos. Tem hora que eu fico querendo vender tudo, parar com a criação, mas nossa, o que será de mim sem esses bichinhos, sem esses cuidados que eu tenho com eles? Bebendo uma aguinha, ó, acabei de trocar a aguinha delas. Vou colocar uma vitamina para elas também. Tem uma semaninha que eu não coloco. Vou colocar uma vitamina aqui para elas. E não dá para ficar sem colocar, não. Toda semana eu coloco. Isso que eu ia falar, acabei me engasgando. Toda semana eu coloco uma vitamina aqui para elas. Gente, eu vou mostrar para vocês como reconhece o macho. Deixa eu ver se eu consigo pegar ele aqui, que eu vou mostrar para vocês certinho. A gente reconhecer o macho é fácil. Primeiro que ele canta, né? Ele tem um canto bem alto. Segundo que ele fica ali fazendo a festa aqui. Ele fica cutucando a cabecinha das fêmeas para cruzar, né? Então é fácil identificar. Mas as penas dele são diferentes. Ó, vou mostrar para vocês. É que ele tá escondidinho ali. Ele é mais arisco do que as outras. Deixa ele vir aqui que eu vou mostrar para vocês. Ele tem as penas bem mais escuras. Esse daqui, ó. Esse daqui é um macho, ó. As penas dele são bem mais escuras. E ele tem um órgão também, né? Tem o órgão genital que dá pra diferenciar das outras. Se vocês verem também, ó, as fêmeas têm as penas todas, ó, elas ficam todas assim, ó. Tá vendo? Depenadinhas. Isso aqui é do macho ficar cobrindo elas. Macho danado. É um só pra esse tanto de mulher e mesmo assim ele faz essa ruaça. Ó, se você ver as penas aqui, ó, fica soltando as penas. Não é falta de calço, não. É porque ele fica cruzando elas. E daí as penas das codornas são bem sensíveis e vão soltando tudo. Olha aqui, ó. Esse é o macho. A gente segura ele é mais arisco. A gente segura ele
Ele já começa a cantar, ó. Gente, eu tô segurando devagarzinho, tá? Parece que não, mas eu tô segurando devagarzinho pra não machucar. Olha aqui como é lindo. Vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó. Calma, criança. Ó, o órgão genital dele é mais... Tem um volume. É mais rosadinho. Tem um volume aqui, ó, atrás. E se você aperta essa bolsa aqui, sai uma espuminha. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, porque eu tô com uma mão só. Mas, enfim, ó. Vou mostrar o da fêmea, tem uma diferença. Olha aqui, ó. Ó, as penas... É que se eu soltar ele aqui, ele vai sair correndo. As penas são mais escuras, ó. Todo bonitinho, todo perfeitinho. As penas dele não tem falha igual as das fêmeas, porque ele fica causando as falhas nas fêmeas. Então, é bem fácil de identificar. Deixa eu colocar ele lá pra dentro de novo. Ó, diferente da fêmea... Ai, meu Deus. Calma, criança. Diferente da fêmea, a fêmea é mais clarinha. Ó, genital dela, ele é rosadinho, pra puxadinho pra roxo, mas não tem aquela elevação, não é inchado igual do macho, ó. Calma, criança, calma, criança, calma. Essa tá muito agitada, acho que eu vou ter que pegar outra, ó. É que ela tá fazendo força, né? Acabou de fazer um cocôzão aqui na minha mão também. Tá vendo? É diferente, bem diferente por sinal do macho. O macho tem um volume bem, bem acentuado. O macho tem um volume... Outra fêmea, ó. A gente pega elas e elas começam a fazer cocô. Impressionante. Ó, diferença da fêmea pro macho. Ó. Essa aqui é a codorninha macho. Ele é bem mais agitado que as fêmeas. Impressionante. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Calma, criança. Calma, calma. Ó, aqui, ó. A bolsa de esperma dele, ó. Bem mais acentuada. E se você espreme, ó. Viu? Sai uma espuminha aqui. Aí você consegue identificar que esse é o macho. Tá bom? A fêmea, em contrapartida, não tem. Ó, pegar uma fêmea aqui pra mostrar pra vocês. Calma, criança. Calma. Ó. Ó, não tem aquela bolsa de esperma. Não tem aquela bolsa. Você pode apertar aqui, ó. É bem diferente, ó. Bem rosadinho. Você segura elas e já começa a fazer cocô. Pegar a codorna é triste por causa disso, ó. Mas dá pra ver a diferença. Você aperta aqui, ó. Não é apertar, é fazer uma massagem, ó. Não sai aquela espuminha. Tá bom? Essa é mais uma característica pra vocês saberem a diferença do macho e da fêmea. Chegar aqui com uma folha de taioba para ver se as pequenininhas querem comer. Todo mundo curiosa, ó. Todo mundo na curiosidade. A cabecinha delas. Tem uma aqui que não deixou passar batido. Vocês não gostam de taioba? Hein? Ó, folhinha verde para vocês. Mais uma se interessou agora, duas comendo. Vamos ver se mais alguma se interessa. Estão tímidas, mas estão comendo os pouquinhos, ó. Tá se alimentando de ração também, né? Então já estão satisfeitas. Deveria ter dado a folhinha antes de dar a ração para ver qual que era a reação delas. Mas estão comendo, olha que bonitinhas.
Vou dar agora a folha de taioba para as galinhas. Vamos ver se elas gostam. Parece que estão bem animadas, ó. Isso tem uma vitamina tão boa para todo mundo, né? Não só para os animaizinhos, mas como para as pessoas também. Maravilhosa. E elas gostaram, ó. Aqui em casa tá tendo bastante taioba. Então vou ofertar para elas com mais frequência. Eu coloco aqui na tela, ó. De penduradinha aqui na tela. E elas fazem a festa, ó. Deixei aqui de penduradinho na tela. Minhas preciosas. Tudo menina. As três são meninas. Achei que tinha um galo aí, um rapazinho aí, mas tem não, viu? Olha, gente, o que sobrou aqui da taioba. Nada, né? Só o talo. Então é isso, gente. Obrigada por mais uma vez estar assistindo o meu vídeo, prestigiando o canal. Muito bom ter vocês por aqui. Obrigada pela força, por sempre estarem presentes, tá bom? Um beijo para vocês. Se inscrevam no canal, deixe seu like, curte, compartilhe, comente. Sempre vai ter uma atualização aqui. Quem sabe eu posso estar ensinando alguma coisa que vocês precisam pôr em prática aí na casa de vocês, no quintal de vocês. E é isso. Um beijo.